357 airborne, turn right heading 290, wind south, clear takeoff T3. 290, wind airborne, clear takeoff T3, 757. Jazz 797, line up, wait, runway 23. Runway 23, Jazz 797. Now we're going to 728, clear takeoff. 728, enter aboard, RG1 position, wind is calm, line clear, 12 and I'm Diego Oliveira. I'm from São Paulo, Brazil. I play football from 5 years old, and I started freestyle football 5 years ago. Thank you. Vem, Magalhães Rojão. Traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem, Magalhães Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão.